Johan Evert Abraham, Jopie, não está junto conosco mais. Ele faleceu depois de estar algum tempo malo. Jopie Abraham nasce dia 18 de setembro de 1948 na Bonaire. De um programa especial de aqui Bonaire, nós vamos tirar luz riba a vida e carreira de Jopie Abraham. Jopie Abraham está conhecido político. Jopie não sabe. Pero una persona en la cual inspira a Jopie para dentro de política, especialmente para pira un líder revolucionario, tabata Medardo Pablo de Marchena. Medardo de Marchena nace en Curaçao día 29 de junio de año 1899. Estaba una persona crítico y revolucionario riba en Curaçao de año 30. En la edad joven caba, él escribe el buquinan Ignorancia o Educando un Pueblo. Morrer em nossa vida moderna e duas cartas pastorais em qual estava de lança crítica forte riba tanto o governo colonial como a igreja católica romana. No momento que a Alemanha a invadir a Holanda na luna de maio de 1940, a arrestar Medardo de Marchena para internar junto com a alemana que estava viva e tempo na Antia. Estava de considerar de Marchena devido a seu pen crítico como um peligro para o Estado holandês em situação de guerra. Sendo internado em campamento na Playa Pariba, Medardo de Marchena escreve vários poemas e cantica. E cantica Bulawaya abira mundialmente conhecida, no momento que Daniel Santos a interpreta e grava e saque riba disco. Por hora que funda o Partido Democrático Bonaireano, Medardo de Marchena estava envolvido como escritor de panfleta para o partido aqui. Medardo era um homem revolucionário, era para escrever bom, era bom em sua pena, em coisas para viver. E estava sua panfleta na escarpe. Homem bom escrever. Mas, não queria contra a banda também, um ano que estava escrevendo bom, sobre o boi, que nem está escrevendo bom. Ali é com a minha mesa, sempre tem. Bom, é panfleto, mas também é uma guerra, mas para escrever um, está contestado com ele, para dar um ataque. Jopie Abraham, Romano Homer Machiqui de Tom Abraham, estava tendo uma admiração grande para Medardo de Marchena. Medardo, que é um homem revolucionário, me tem seguro que Medardo, chiquinho que está, e coisa que me põe a capta, tá, onde eu estou plantando um seminha de mim, que me dá, me vira um revolucionário, depois um socialista, e como vai buscar mais e mais direitos, tá, de um dia para outro, pode ser well, socialista, ou pode que sorte de ideologia que tem, mas pode vai profundizar em si. Anto Medardo da Botão Enes sempre a inspirar-me, mas eu que penso. Vou ter tanta papia, vou ter tanta denunciar injustiça, vou ter tanta denunciar coisas que não estão bom, mas também que comece a fazer para ajudar o povo. E depois agora vai ler mais de Medardo. E um título só cabe de libreto, de book que ele escreve, Ignorância ou Educando um Povo. A mim é zena e sono, é sentença e só também sabe o que ou para que era ignorante, ou para educar um povo. Então tinha a ideia política até hoje, de mal usar a ignorância de gente. Ignorância significa que, quizás você sabe de coisas, mas você ignora. Você está ouvindo, você está ganhando uma voz sequência, você está naivo, você está ignorante. Jopie Abraham estava tendo somente 12 anos, agora com sua tata, Julio Antonio Abraham, havia falecido. Mi tocco a sentare a scuola, mi tocco a scuola, tanto mi si botta da los, tanto è ora di... Nago mi si dice che botta da dal conto terra, la manta ora è andata grande, e mi tocco a ponermi, l'antami fece scuola, ponei bo, e la vai giuda junto con papà 6 mesi, tanto mi si chiesa tu, mi era folborn, tava... Nago vai tenne botto, e botto a bolto, nan 4, nan 12, nan cada banda, e botto a bolto, e la vai boiava, e depois botei a salinando outro na tene
teneta tene rivanandosa sin aquí presete erando te mi decora Geraldine mi mamma e ta si vega tu papa ta si quei camera ta cosa a me ta spettacolo to un po' scuro sta así interessante con però apparentemente adesso lo chi su hip no e a pone i bode santo spesso a ribelle ospitale la playa e è in un risultato che sui blanchi brai di spesso decidi e tempo andando a vedere il dottor Hugenholz un altro dottor ma che ha decidi che domande il corso e il corso e la chiede di dormire in ospitale in un e vari sende visite e mi ricordo è Dio che la chiede un problema con prosea che sei anche la paese e nel dia tanto per esempio il dottore cosa come se cavassali se che e la sentia male e la faia e la morita per mezzo dia tanto con mia mamma a si ai io non mi sarei bello mia mamma poi la bin corso ma sono un po' rabicelle te che passa e tava una casa na idi con papà Schneider non lo so spiega papà Schneider se che passa ma mio papà con un Anteori mi mamma vengo solo, anteori vado via e te vedo. Come mi tiene mi dare da flesso un genere che giù la faese, giù la muri. Però come muccia, altre spese, pastora vien in casa. Se mi ricordo da pastore Barberson, o da Alucina, a vien in casa, per vien sintesi da chi, per vien... Per vien bisso, no, se non avevi fatto con pastore, per vien pastore, con vien bisso muccia, non con andata muri. Poi mi dico, diciamo, francamente, il pastore è stato un tigre brutto. Ma so, da una sera, a me da più chiquita, c'era di tutti più grandi. E la birra, siamo stati in un accidente, la birra male, e ora chi la muri. Perché la fai, se non mi sono una parola, mi sono detto suave, per me, quella che vuol dire. Mi sono fatto un gritamento, un oramento, un po' di cose, e mi sono visto, mi sono fatto di fallecimento. Nel 1979, Yopi Abraham è il uomo più chiquito di Julio e da Abraham, da tua timon di democratico. Yopi nos que y nos sin fe, Wender Boneiro tapa y jota fe. Wender que influencia a mi Yopi, mi estaba vivando en Kiboko, estaba tra Copacabana, estaba da Bucci y Merenciana. Naturalmente mi chiede di me stona, anche papi cumi también, pero Bucci estaba vicina. Bucci cara aveva detto, no, ma ti vai in partito, mi dava más interessare il sindicalismo. No, ma ti vai in partito che era, ma se non ti sento pressione, ora mi dici, no, mi vai, sono anche tu, papà, tami, come, ma vai. E mi ricordo che è un principio, ora di prendere che stava mio amico, che stava di confianza di me, ora mi vai una prima riunione per mi essere elegito, mi padre entra in direttiva, mi avvisa, mi chiede Franklin, quasi ogni anno, chiede come leader, non cambia il leader, mentore del partito che sei, ma sotto cara vedendo in quelle ore di gerenza, di famiglia, avrà un partito di famiglia, tutto quanto può. Però non l'hanno subito, sta motivando bene, non si. Ma sono messo con giù, mi tata fuori, aiuta di motivarmi me, di donarmi ispirazione ideologica. Vuoi mi ritami, poi aiuta a ispirare mio uomo, vuoi mi ora Clark, da hobby attivo, da qua sopra, vuoi aiuta di fomentare e molto tanto mi interessa in andasina. Che mentre posso anche da bindi un dia per l'altro, perché hai fischiello tampoco, posso interessa se te, ma è luce. In tutto caso, ora mi bindi in anno con i gruppi di amici, non mi da tenere differenti democratici, io ne ho visto, buon, è ora largo chi dentro. Tu cosa chiami? Mi dà un problema, mi dà un problema, chi ti orecchia largo? Niente, mi è un capriccio, o a te, mi sa che ti orecchia largo, però. Orecchia largo chi dena? Spion! Ho visto chi è che me, chi è? Non mi sa chi sei, dove è non ti accumi? Baudi Yopi Abraham, Partito Democratico Bonaeriano, ha un cara nuovo, un bandera nuovo e un himno nuovo. Ostazzi blu, ostazzi blu. Nel 1983, dopo 14 anni di opposizione, il Partito Democratico Bonaeriano ha ganato l'elezione e ha formato il suo collegio che consiste di Franklin Cristian, Monchin Soliana e Avelino Sicilia, dopo aumentare la quantità di deputati a 3. Nel 1985, il Partito Democratico ha ganato l'elezione di Stato. Yopi Abraham, Maria Bia, è stato membro di Stato del partito. Noi siamo rinnovati. Entendeu? E
toeristen weg. Onze renova het toeristen weg, completamente. Op eerder de lubida die Partij Democraten drinkt dan. Nos a de na aina no benta, comisamente no benta. Nos a renova Fort Oranje completamente. Une condicionan di Fort Oranje, entre otros, tapatata. Passò e tempo in dana te grefir di Corte di Justicia. Señor Banca vince cami. Nos a papia, nos vise tende qui. Nos a busca fondo, i bota ayuda, nos busca fondo, pa nos renova, restaura Fort Oranje. Ora nos restaura Fort Oranje. Corte de Justicia está aí para huir, você paga a huir também. Paga a nossa huir para você. Então, pida chiquito da queda, caminho nos põe tudo o quadro da Cujaia, e bom, dia vai cobra e três lugar para pôr em de um museu. Então, condição da parte de plano, da presidência da está triste e vergonhoso. De deputado, vai ter no Ministério Público, com o Turco Tabira, para exigir e fazer uso de facilidade e facilidade tabata de princípio de restauração de Fort Oranje destinar para um museu para emes turqueda que artefacto de Fort Oranje para turende com bichite pomira nan eidemes. Na nível insular mes de governação o logro do Partido Democrático Boliviano tabata hobby. Ora que nos amira com decair isso aqui seu edifício da sua propriedade. Non si busca medio non financiero e non si restaura l'edificio di Duano. Non si restaura il cantone, non si trae trappi che avdac. Anzi, non si sente, ora non si dice da deputare, ma fuori solo che niente. Non si dice avdac e messo un style bio, puttata, e tempo di Cornelius Wilson da del servizio di governo, ma ora che ora si sube trappi, va bene, den casi che si apre bio con il cantone. Non si renova, passa in gran. Oppure di nostra lubida con nostra haia web di situation, a parte con nostra ristoratore Lugane, non si comincia un progetto, una procedura di dreccia web. Mi mes aiuta tra adornan, lucia, den web, per organizzare una mes, per non porre migliore condizione di lavoro. Di con, passò, per me che sei, di anni 80, tempo di Jan de Koning, non si sorge per Bonero, per la haia, espandere su planta di acqua, su planta di corriente. Nós a negociar há imenso tempo, e depois para vir a ministra também de um período de ano 86, 87, que nós a negociar com o Manuel que está pondo facilidade, que está vindo com dois trucks, que está batendo cor em riba, que está vindo refueling no aeroporto de Bonaire, que está batendo, se possível, que o avião não pôr a tanque. Antes, o avião não pôr a tanque na Bonaire. Então, para criar a possibilidade que o avião não pôr a bini, foi largo distância e tank aqui riba, não se cria e facilidade de refueling aí. Mas há uma reunião, e tempo, só me prometo que se evita trata, mas com o plano de dois, com o plano de dois. Mas há um serviço, que tempo está em telefone dins, está em TV, está em web. Mas há todo o serviço aí junto, o plano de dois, para nós vamos fortalecer, diminuir com nós, o que nós chamamos renovar em ter esse evento de cidade. Mi ricordo che il papà ci sta, sta per fare un portretto. Dico che sta con un portretto, ma mi dico che è grande. Quando ora mi vedo negativo del portretto, ti strepi sopra di me. Quando mi dico, potete chiedere, la gente lo passa, come sa, scrap. La guaia non è che colloca, uno sta, dreccia, e tra un malecon, insomma mi vedo malecon in Cuba, e mi sa, francamente. Come un bonero di cose che ti dà, con tutto il barco, con un canto della mano, con un bonero che ti protegge la mano, con calma la mano, con la canna, nei malecoi, in maniera, sono cose uniche nel mondo. Tra i malecoi, dreccia di benestar, che è grande, e después, ora non si può dire, nel governo, sul seguente viaggio, un progetto di Parker, che ha fracassato. Lo sai, un ruina per aina. E da nostra sorte, sì. E sei também mim mesmo junto com Miguel por aí para negociar com o defunto Rasport pela cumbre hotel aí. Anto para coisa nossa, mas protestar também para bem assunto com o Rorschach Turista, que sobre a nossa pensa de boa um turismo de qualidade. E mesmo com se bom ir ao hotel, Harbour Village, que com um nome, mas agora com a minha companhia está para o tempo aí, cabine, a mim para comigo, não está em governo. Anto tanto que e di lante marina, e spero anche un'altra parte per trás, e spero anche che. E dire, ah, no, no, no. Come sa che tra Harbour Village,
Technoconsult e compagnia da Batayama. Comincia a tra Harbour Village. A se un hotel di classe maniera vostra prima di andare después da sigi e tra se passa promesso. Questa dura tena di 2025 per Partito Democratico a ganare elezioni con seo insulare a Trobe. Na di 2029 anche Democratico a ganare elezioni con seo insulare e Partito No a Jaime Maria Asiento. UPB e Paboso a forma governo e Democratico a chiedere di opposizione tena luna di giugno di anno 2009 ora con circostanze di mal governazione e il partito na poder a pone democrat back de mosus collegia cu sosten di Anthony Nicolás. Partito Democrat è un futuro brillante su dirà. Mi da mas preoccupar pa futuro di pueblo di Bonero, come mi da preoccupar pa futuro di partito. Pa se partito to un partito hopi fuerte. Un partito cu un fundeshi hopi duro. To hopi golpi e partito che haia de su 55 anni di esistenza. E la caila lanta para. E la lucha del buon e del tempo malo. E la conosce, è simpatizzatore, è più fiele e onesto con te. E la conosce, è un traidore e tu sorta di altro non cadrendo sali. Per il partito che ti chiede tu vai. Maniera a servizzare di fondo giù, anche per il tempo è vista. E casta buon tra. E ti fondesci forte e casta duro. E come leader di Partito Democratico, sia qual sia che sono ancora, seguimi tambe, ma non è punto giù la visa. Ho tenuto drumi con uovo, abri con uovo sera. Io sono Abraham, e tambe sono io, Clark Abraham, di un grado più grave, tabata Clorenblend. Non si tratta un programma più interessante con io toccante e hecho aquí. El regalami personalmente un brill passò a mi tambe da Clorenblend. Tabata ultimo via, tambe ku mi porate no entrevista ku Yopi Abraham sa kitabata net pro me ku periodo di covid a 30 na vigor na vários okshon maigris kirbi ku mi ta clorum blend ti mas en clorum blend ta bonero i si bo mira bon en nan ku clorum blend si bo pa kolo si bo po traduzie literalmente ta hende homer eta ma se poco biasi bo bai wakri ba internet po ta topa ku en moe ku ta clorum blend Clorenblend heet, laat me eens zien aqui, ta hereditario também, maar prende al paricos via internet, en to wat dan mira, het te passen die ja, tata, pa you, de nos familia, nos in tres Roma Homer, tu tres, ta Clorenblend, y mi también, como esa, como te Clorenblend, ja, mister als die test, pa bij servicio militar, na certo momento mi tava da mira e cifra nanku nanta presentar dilante to mi tava do Yopi Yopi ta tata di Clark Abraham ku tama ta Clorenblend ne kere de mes un grado kumi passo ti indifferente grada shon dame però la ganos vai pa e teas per me ya mi de kere televidente nanta un vista ki ku ta non so pa piano di gia ki nanti un tablet ku tá sari um cifra sim bota mira e um cifra da sali então vamos confirmar que cifra tá se botar tudo bota primeiro unsure então se botar mira nada bota pone nada nothing então e para mim cifra com a mira tá dois de dois cifra aqui tá seis aqui não já então começa dúvida. Mi termina algo però unsure a chi dà mi termina un 4 già a chi dà mi termina nada ni duda mes a chi dà mi termina un 5 ho viviato nel prome vista potrà mire sa che da cla cla a chi dà mi termina 5 suave suave a chi dà 2 a chi dà mi termina 1 7, sa che tambe, cla cla, zuiver zuiver. Aquinan, mi pubisa unsure, però toch, mi tambe un 6, mi tambe un 6. Mende completamente unsure. Aquinan, mi tambe nada. Nothing. Aquinan, mi tambe unsure, anche mi tambe leve un 6 of un 5, però mi tambe sicuro. Aquin 5, sin duda.
Ja. Een schuur. Die komt met de pensa die tamir een nieuwe. Ik meen, als de premier toch is een nieuwe, dan met de premier toch. Met de compleet een schuur en ori. Nieuwe. Nothing. Uno. Cinco. Clac, clac. En sure, anche leve, leve, met een 9 of een 8, anche dan si, anche dan 5. 5, però, hoppi vago met een 5. 3, però vago dame, no? Anche dan si, no, anche dan nothing. 6, 2, de doos zit daar zuiver, zuiver, maar dat doe ik niet. Ik vind dat een schuur. Met een parieke bouw. Met een tres. Uno. Nothing. Een schuur. 5, 7, 7. 9, però vago. 2. 4. E sei, non mi sta passando, ti inviavo da mire clac clac, e poi da me bruavo trovo, perché mi sei da mettere un coso. Sì. A você está bom? É coisa, a mim está bom, a mim está bom. Mas me também tipo aí coisa que não está vago bom. Pelo menos da sua maneira, me ajudante a ser ele ser full bombom. Tem um par de coisas que me está bom, que está vago bom. Pero tem é diferente com me a lesa, pero me está completamente na altura. Tá é assunto de verde com blau, com você não mira. Porque tem par de blasi da, dante com é blasa, com é blasa para três, três blasa. Ah, não mande junto da me. Ah, junto com é brilho. Bom, põe põe na quinan, vá se bo, onde você está está bota democrata, pero corar me temeria, me temeria corar. Tem dois aqui, a me temeria tu dois como blow, ah, bobo, me sabe bota me corar. Do que me bisa bota qua? Tá aqui com anda? Sim, a me temeria. A me temeria essa que é um tour bombom, esse é tu dois aqui. Sim, essa aqui tá corar em verdade. Esse aí tá qua bota me seta? Blow. Blauw is dat, in verdaad. Zeg je daarmee de blauw? Nee, ze heet de paars. Een blauw die straks is, weer de blauw. Ze heet de paars. En Saki, Pami wordt marron, je wordt een berde daarmee, maar we zijn mee horen dat het berde, ik heb het assumigo van te gaan. Maar Ami dan meer is een marron, we zijn ook marron of berde. Maar ja, je wordt ook een kolor daarmee, je wordt ook een kolor Pami, maar marron berde, dat dos kolor, we hebben niet meer problemen met het. En dat dos aan die daarmee. Então é coragem é oranje também, que é coragem um tique mais escuro ou é coragem um tique mais leve, muita bruna nem outro. Se é oranje tá leve, então é saque tá gelo, um tique mais fel, muita bruna não dois. Que color é? Gelo. Ok, tá claro. Pero é tá parece saque. Se saque um tique mais, se um tique mais leve, é tá bira gelo. Se saque um tique mais fel, é tá bira oranje. Então saque um tique mais fel, saque leve, muita bruna. Che mi ha fatto carriera di vita e con lui in Berra, che guardavo ancora distinguirsi politicamente. Abbiamo la mia bandiera, quindi non mi sa, mi è democratico. Quando mi ha fatto un giallo, ho detto, no, il democratico è buon parava. Spesso, quando sono in Berra, è claro, io mi sapevo come muccia. Oh, papi, non è buon parava, il democratico è buon parava. Mi dico, mi aiuta la bandiera, Berra, quando mi ha fatto. Però, claro, quando fai muccia, a costa, claro, come muccia, mi scherzo di 6-7 anni.
Ora la baby dice vai qui un pari pimea per me. E la bene con un pimea completamente otto color, ma dice un per esempio un momento color blu, questo chico. E la bene con cos completamente otto color. Oh, e la bene dammi con pimea dos color. Dos pimea un blu scuro preto. Sì, porta un così lì. Tu mi dice mamma, ti mi arrabbia con eno. Quando che anzi tu mamma mi assi. Lugar ora mi ripara con in verità in tappata di anteora mai vai con ese camarin. Anto maniera marina se te assi no. E da color blend. Anto, niet aan mij is het zo'n braaf, maar wanneer wordt Tamira, koos ik bono Tamira, aan mij zit Tamira. Maar kijk, als zo'n braaf, dat klaar kan je horen, op zo'n moment, hoe moet je het piloten gebeuren? Toen ik weer een piloot, dan is het hier. Dus, ik zei dat Lubidano, want de marine de pompen in Jena, maar ik dacht, nou, Lubidano, piloot, piloot. Pika. Het is een koos van ons hereditario, dat ons in tres, Roman Homer, ons toer tres in Jena. Om te keren, mais grave que o outro, meu irmão maior, esse um homem, ele faleceu, está pior. Tem que me dar a impressão de ganhar, mas de ganhar, mas entre preto com branco, bom, bom, bom. Você não sabe dar papel, ou brinco, ou não sabe? Então, o guaco, agora, olha o gelo para assim, portanto, olha o blow. Então, é está bem grave, que me dá a arma que ainda não vida, mas para pôr a largar essa testa, que me dá que ele vai mais grave. E me tata, me sabe como me tata, estava até que eu não lembro, mas meu homem, né, se a nascer, normal. Er passen in dos, maar geen dos typen principales, quatre typen maar compreende. En dat is een kubataki doten. En dat is een proten. En dat proten, dat is Siri. Siri is een Siri een koor die iPad niet. Dat is Siri, dat is geen ander. Siri, dat is een ander, maar Siri, ja. Maar we hebben in de boom, maar we hebben Google Siri. Dat is een bos, die een hende. Maar een poeg die met checken. Tem Alexia não. Sim, eu vou mostrar do coso. Sim, pero, já. É um coso, a mim não está. De minha vida, a mim não está. Tem um problema com o tempo. Decora, sei que o Oran com vai transmitir coisa de beleza com o aí. Mês, eleições de mês com o aí. Então, como se descrevia, não sei, candidato, número que eu soube com o pai, com o Lua. Está bruto, tem carnaval também. Mas é cerimônia, sim, é difícil. Se tem carnaval também, já me está, não se vai, se caroça aqui, luz, colona aqui, verde. Ora, vou cana de mundo, a mim mesmo vai cana de Bolívia, cubo. Porque é verde, é marrom, é flor, não bonita, branco, gel, corá. Ora, bota mira que bracha. É de colona bonita, bota mira. É de gelo, sim. Mas bota assim, usa lógica. Bota bisa quando, bisa que cheiro está marrom. O cheiro está verde. O cheiro do blow está. Lamanta blow. Está indoctrinado, sim. Sim, mas bisa assim, é lamanta que está verde, verde. Não, está blow está. Aqui com blow, tem blow verde, com verde, com blow. Tá, mas está bruto, tem. Você não precisa limpiar blow verde, não? Sim, está precisando para blow verde. A mim também está bruto, tem colônia. Aquamarine. Com um blow. Está blow verde, mesmo. Toda parte de mundo, maneira o yuan está usando na câmera em colo adaptar e background quando está um yuan de um palo por exemplo tinha que está usando os cores clear mas não precisa tinha de mirar a mim está bota tem outro coisa que me está mira colo pero me está mira e silhueta de je então a mim o outro coffee sabe com o yuan tem já muita guaca yuan e nada o alto não te mire mas é colo da brua difícil guaca yuan em geral gava é difícil incrível sim muita guaca silhueta também podia ter outra vantagem agora podia abri-la mas o meu guaca yuan podia o quitê ajudava pero mas eu vou me socorrer meia com coisa aí que me dá a mim tem mais problema com dia me dá mais jovem com pai não que eu estou com a mim vou imaginar me com o terceiro coloco não está claro com o terceiro coloco um pubisi não né na vez um pubisi um calção verde com uma camisa marrom um abis sabe em combinação anda vai depois aí me dá pubisi jeans ou me dá calção preto ou creme branco me dá pubisi pera me dá três colores aí por baixo tudo colo como é que me bota assim é bota adaptar o sistema de biba em clic na limitação que pode ter certo sentido dash por exemplo é me sabe me sabe sim sabe de coisas sabe de coisas me acorda também da ponta claro vai com um dash para mim vem com um dash correto vem com um berro um relo monta tenta tentar me não lugar não
Sì. Per poter, sì, per... ora non so bene l'esa, poi mi sa che... Ma mi immagino che l'esa... Per me così, ora, come che arriva a ora che mi sarà il testo per servizio militare. Allora, dopo che hai un servizio militare, con un po' anda ganha ele testa aqui que bem que ora que coisa bem anda que bisa já anda mira nada anda mira dois anda coisa nada bruto nunca bom que eu nem sabia nas o ovo bisa que te clorando blend of laga pero a mim ora mira coisa já mas nem eu aqui ora e assim não me passa dor de testa anto nandi ya da kena bo well ora que vem com gaima gaia na manda me não tem problema vai. Pero dokter Welvaart, por exemplo, ora como isso é bem curioso, é para rebeldes, é ambos da gosta com o mundo. É da vai cava se ter se bolha se de novo. Só é ambos tão quec e coisa. É coisa da por nem pensa quando está mais um pouco rende, está tudo em blend. Se aí ambos da pensa, se ambos da se não fascina e coisa que. É na da bicha tão pouco portar, não? Portar dinheiro da cor blend e na nota cá na broadcast para outro ainda está. Pero como vai bem, eu vi abo a barba aí interesse. Sì, bon, di mesmo aiuta tiene problema, no? Mi dico, ma le sono tiki, mi sta seguendo e desarrollo tecnologia di terreno, no? E mi sa tipo anche, come compadre del mio matrimonio, ora mi dico, sa Kiko? Buon padre. Sta arrivando no? A un'età, tra l'uomo e settano, il matrimonio è da buon tempo. Quando è io? Di 3 anni, non riamo? Sì, 2005. Quando si casa, 2005, no? Sì. 2004. Le squadre hai quindi un buon mando sì va comune sì però sì. E ora mi dico no basi ai mi dico la mi regalava un coso dove aiuta a mettere persi ai che mi dico la mi regalava ma mi interessava insomma mira poco pellicola poco video di Ebreo Lanchi siccome lesa breve persona mi vai in dettagli da una persona che aveva trovato un brel per un chirurgiano per certe operazioni, mi stavo a scherpi, certe cose. E ho inventato il bril, e si è trovato nell'ospitale, ora un amico di me ha visitato la casa, e ha conversato con l'invenzione di me, e lui con il bril è un amico. Quindi l'amico ha visitato, e ora l'amico è assombrato, si è trovato a mirare il colore. Ma pare che l'amico non stava a colore blu, non stava a mirare il colore. Sabe da cor blend, então sa. Então dor de bril é amigo nosso. Dor era dor de bicho de bril, bicho de rora aí. Era bicho. Então agora é um que inventei, a base que desenvolvi, que a mim usa o bril aqui na Arampa, ainda não com o cego de color. Então isso explica preciso como a pessoa é distinguir esse estralho que também, que também é caso entre bloco, coral, voral, que todo típico, né? Então agora... E interessante lottare con questa esperienza. Il mondo con noi sta vivendo. Non abbiamo bisogno di un psicologo, non portiamo in questa assistenza psicologica. Non sto in Dante, che Dante è un psicologo. La parola leader di frazione di Partito Democratico Bonaireano, senatore Yopi Abraham. Signor Presidente, Sua Eccellenza, Signor Governatore, Governo di Antillas, collega non di Parlamento, tu re dignitario non presente, buon dia e buon venire. Celebrando 70 anni di Stato, mi tiene il privilegio di fare un rato back in storia e mi è venuta a nota che mi tiene un certo privilegio to, mirando come tata defunto foi anos 52, estava também membro do Parlamento de Antillas, tinha 54 e depois na 58, chegando anos 1960, onde ela faleceu. E depois um rumão de mim, adentro do Parlamento na anos 62, e assim, tinha anos 69, mais ou menos 7 anos, como membro e mim mesmo como vosso servidor, tinha privilégio di poter essere eleggi come membro di Stato nell'anno 85, 22 anni passati. Se vuoi contare tutto, potrei arrivare a 70 anni, non? 30 anni
unos por compartir como representante en el pueblo de Antillas y de Bonaire. A word was also where Abraham the monster from Dan Halt. Foi 22 años pasado, mi estaba en 37 años, de ave nos mira a Ruba Sali sin nunca nos reestructurar Antillas, lo que a palabra. En vez de mira el nivel y calidad, y me tomo autocrítico, pues no tomo a mí malo, en vez de mira el nivel y calidad de Estado mejorar y aumentar, por constatar lo contrario. Quizás habini más miembro con diploma y hasta con título académico, con introducción de palabras que no, siempre está impresionante, más bonita, globalización, strategic partnership, benchmark, no sé aquí con más, pero en práctica diario, política partidista, me hasta mezquino timbia a vira dominante de un prestigioso sala aquí. Me tengo que mencionar también, como está lamentar, que el Parlamento aquí después de 2 años no por llegar a un acuerdo para nombrar un refir. Y está una exigencia de nuestra constitución. Está un privilegio como está dando a una otra persona, está una exigencia constitucional que tiene un refir, está parado en artículo 57 de esta regeling. Y si vos no tiene un refir como parlamento, 2 años largo acaba, vota un parlamento mancarón. Me da considerar en negligencia aquí algo serio, que está ilustrado también claramente el deterioro que nos ha mencionado. Y que menciona que si van a pasar, ma mira, aquí voy en la celebración, algún miembro de nuestro parlamento con hopi talento, talento para cantar, y en particular el bailamento es impresionante. Ahora voy a mirar político en Ambalia, es loco. Me acuerdo también con nuestra visita, y me tiene el privilegio como líder de fracción, líder de delegación, Surinam, y señor Lachmon, defunto en paz descanse, a decidir para Hibanos, tena es Veltnam para bewak una antaña petróleo, para su nama como está trobe de destruir su petróleo. Y nos ocurre 5 horas largo de caliente y calor, para llegar a Veltnam de Saramaca, para ella mostrarnos e bor machina que saca petróleo. Entonces me reclamé, porque me estaba un tiki irritar que calor, tú no bache preto, y me avisé, señor presidente Lachmon, con tu honor y tu respeto, 5 uur lang heeft hij ons laten rijden om naar een stelletje ja-knikkers te kijken. En we hebben zoveel in het parlement. De quadro de cambio lang na caminda para lo que está nos estado antillano y planan para su desmantelación, mi porta zona contradictorio, si mi visa, con nos meses paga bontino, y prevenir para crear una percepción errónea como si fuera nos mes gente en otra forma un pueblo apto para dirigir su propio destino y porvenir. Último año aquí, con más y más por visa con un demasiado fervor dirigente y líder de nuestro pueblo, de enviata trata de penetrar en nuestra mente con nuestra incapaz y inhábil para atender con los propios asuntos y intereses de una forma responsable y digna. Si habemos de recordar 1938, 70 años pasado, lo que hoy viaja nos nombra también defunto doctor, una persona que ha sido considerada controversial el tiempo ahí, que avisa y sigue a nosotros, ahora me que compartí todo con vosotros lo que en el año 2008, 70 años después, si me han pasado, un otro doctor antillano, curasoleño, avisa. Me te compartí ese, el bajo de título, Compromiso con Pueblo na Caminda. Si nos a falla, ofta fallando, te pasobra, nos ainda, no a focus, riba lo cual realmente está importante y dil cune manera mestertá.
Pero lo cual sí, mi que pa que da hopi cla, ta ku ami ta refuta e pensamento ku nos mes no por. Mi ta refuta e pensamento ku nos mes no por como cueta implica ku nos tin deficiencia ran genético ku ta limitanos alcance. Mi ta refuta e pensamento ku nos mes no por como cueta visa nos jovenan ku nan no mester aspira pa asumir responsabilidad completo di la mes por venir. Mi ta refuta e pensamento ku nos mes no por como cueta nifica ku nos mes accepta un existencia di viva di ayuda y desarrollo pa sempre. E mi ta refuta e pensamento ku nos mes no por como e nota digno di un pueblo na caminda. Mi ta comparti e seina. E mi quiero terminar visando un lema que me gusta más ya. Que si vos gobernar, si vos no gobernar para servir, vos no servir para gobernar. Más o menos, danke, pa bien. Aí que isso sucedeu em passado, tempo que o senhor Balk en de Abisa Bambek na VOC-mentaliteit, Verenigde Oost-Indische Compagnie-mentaliteit, significa, mesmo com a West-Indische Compagnie, que não estava a ser como colônia esclavizada, ora aboli a esclavitude na ano 1862-63, a decidir, por exemplo, que o Bonheiro, com a parte Bonheiro de 7 cavas, grande, plantagem Bolívia, plantagem Washington, Klein Bonheiro e Bende Bonheiro. Mas isso é muito custoso para a colônia holandesa. Então, agora, Bobisa, como ministro-presidente, na membro do parlamento, vamos muito terug na VOC-mentalidade. Senhor Brinkman, assim, um de membro do parlamento de Antias não reclamar, senhor Balkenende. Pois já passou, senhor Balkenende, tem como andar para nós? Outra palavra, senhor Abraham está aceitar que esta forma parte, e ora eu me referir na palavra de senhor Brinkman, que o senhor Abraham está forma parte de Ebuvenest, maneira senhor Brinkman está chama Antiaan? Absolutamente, eu me senti aangesproken et al door de senhor Brinkman. Tende, na Sint Maarten, dat het in caso de líder de político prominente, gezaghebber de is, a cair encarcelar para motivo de corrupção. Na Corso, igual a sociedade, com vários líderes políticos, ainda bem discutir com o justo ou não. Isso está assim, que está em caso de corrupção. Tem uns 7 buques que saem, houve bom, bem, pouco, bom, fraco. Tem que corrupção a bula bem, que o avião blau aí. 13 na Aquiriba, outra coisa também. Isso é nota na discussão. Na Aruba, nem momento, aqui, ministro-presidente, ex-ministro-presidente de Aruba, está de lá anticorte, ministro de finanças de Aruba, está de lá anticorte. Para motivo de corrupção. Então, na Bonheiro, há um zwarte boek. Para motivo de comportação de nos próprios entes. O que está fazendo coisas. Na Bonheiro, tem um set de buf holandês. Que bem, que está fazendo com oplichters renombrar. Está fazendo rond maneira rei. E sobrar que queira assim, um ordo bendito, atualmente, do governo de Isa de Bonheiro. Não se acorda com a Isa Kelki aqui, com o senhor Harm Prince. Não se acorda com a Isa Kelki, com o meneer Erik de Vlieger, que é para depois. Que não está. Não está aqui. Então, eu não sei se será que é um assunto de corrupção e bovenes. A mim está sem nenhum angesproken et al. Junto com um pio holandês, não cabine, bem creia porqueria aqui. Mas, isso está, que nós não está seguindo mesmo uma linha. Passou de como nós estamos com o senhor Balkenende, não tem mais que dentro do parlamento, passou para ele abrir para bem back, tem tempo de West-Indische Compagnie, racinou-se pouco escravo, explotar-nos, atrapar direitos humanos. Primeiramente, como está a ganhar com a inteira campanha aqui abaixo? Me diga que, em geral, toque para o papel com uma campanha bem satisfeita, não está para ter mais incidente, não está a ter lástima com. Abini é tempo e triki não acostumbrado e nosso oponente não político e via que mesmo 4 anos passar gravamento de mi voz lasmenticos agora abini outro fenômeno, pero nós está contento com nós líder não nós campanhador não
bagen aan mensen, rebagen aan mensen, die ben niet veel. Pues, we worden satisfeit voor mijn campagne bij. Met een maatje orgulloso, die kandidaat dan, die Partido Democratico Bonaireano, junto com Paboso e Obrero Novo, com a forma Aliança.
Dios que y nos sin fe. Wender Monero Tapa y JP. Eto líder, la se fue y reisna. Ancra de nos comunidad. La PC nos di el ojo P. Hombre incansable y sincero de verdad. Va adelanto, vivo negro, nos ting mester DJ. Es tu hombre, tu por salvanos, di mal gobernación. A la mara pueblo, vivo negro, pam pam jota, pa yo fui Abraham. A la mara pueblo, vivo negro, pam pam jota, pa yo fui Abraham. Yo pinos que y nos sin fe, cuenter bonero taba y jota fe. Eto líder, la se fue tierra isna, ancra de nos comunidad. La pese nos din el opio pe, el hombre incansable y sincero de verdad. Va adelanto, di bonero, nos ting mester DJ. Et un hombre, u por salvados, di mal gobernación. A la mara pueblo, di bonero, pamba chamoto, riba yo pi Abraham. A la mara pueblo, di bonero, pamba chamoto, riba yo pi Abraham. A la mara pueblo, di bonero, Bamba Shamoto, Riva Yopi Abraham. A la mara pueblo di Boleiro, Bamba Shamoto, Riva Yopi Abraham. Como ministro de estructura estatal, nós repassamos o dry book de todo o grupo de trabalho que o vai instalar. Nós consideramos que a comissão que vai instalar o caminho do governo central e Aruba está apontando a membro, que o Boneiro também, como território insular, tem um representante, não diretamente nombrado de Boneiro, mas sim que tem que dar o feedback com a isla de Boneiro. E por assim dizer, ultimamente, o mais forte está considerado o hecho que nós estamos cooperando como se fosse de uma forma que nós estamos contra o que está sucedendo na Aruba, nós estamos contra o político de Aruba, nós estamos contra o povo de Aruba, para sobre aqui na Boneiro, nós estamos aceitando a gente como tal. Mas, por exemplo, nós não temos nada contra a pessoa, mas sobre um assunto que tem que investigar, um assunto que tem que clarificar. E nós lo desejamos para que nós possamos corrigir. E nós lo apelamos ao governo central para buscar uma moda para pôr a gente policial aqui em outro território insular, se não que na Corsou, se não que na Isla Riba, mas preferivelmente não na Boneiro, para motivo que nós não queremos innecessariamente envolver em assunto que nós não temos nada a ver com ele, e nós não queremos que Boneiro vira uma isla controversial entre a luta de Aruba com Kosovo e o problema que tem entre as duas islas aqui. Somos hijos en oro y plata, pero nos sobra la otra vez. Con brazo abierto recibimos al desconocido, sin importarnos su credo o color. Somos ejemplo de un mundo libre.
bandera con seis estrellas, la honraremos después de Dios. Las seis estrellas alumbra el paso del paraíso de Antillas Neerlandés. Ejemplo de un mundo libre, cómo se vive, se deja vivir. Y si reímos es con el alma, y lloraremos es con el corazón. Nuestra bandera con seis estrellas, la honraremos después de Dios. Las seis estrellas alumbra el paso del paraíso de Antillas Neerlandés.